Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Mais um vídeo aqui no Universo das Suculentas. Depois de longos dias de chuva, nós vamos dar uma olhada nas suculentas hoje. As suculentas que ficam ao tempo, elas pegaram toda a chuva todos esses dias. Nós vamos ver como que elas estão e confira conosco aí, tá bom? Embora tenhamos uma manta de drenagem ao chão, substrato todos eles bem drenado, mas provavelmente, em vista da grande quantidade de suculentas, sempre tem a perda. E a gente vai dar uma conferida aí se tem aumento de fungos ou não devido à grande quantidade de chuva. Confira conosco no vídeo aí a seguir. Isso aí, pessoal, olha só que interessante, pessoal. Essa é uma manta de drenagem e algumas ervas daninhas, elas chegam a ultrapassar a manta. Olha só, algumas ervas daninhas chegam a ultrapassar a manta. Foram muitos dias de chuva que nós tivemos aqui no Rio Grande do Sul. Então hoje é dia de nós dar uma conferida aqui. Está aqui mostrando para vocês aqui, essas aí são peles híbridas. E olha só o que acontece aí, pessoal, excesso de chuva acontece de fungar. Olha só, o fungo na primeira folha de baixo da pele aqui, ó, acontece isso, tá bom, pessoal? Ali, ó, o fungo lá na pontinha da folha. Realmente tivemos muitos dias de chuva. E algumas suculentas são mais sensíveis, tá bom? Os adrômiscos, esses aí não estão nem aí para chuva, pessoal. Esses aí gostam de chuva. Vamos dar uma conferida aqui um pouco mais aqui, para nós darmos uma olhada. Olha o que acontece. Então, para nós, pessoal, para nós isso aqui é comum, tá bom? Então a gente não se preocupa muito, porque a gente sabe que numa grande quantidade, assim como tem a perda, na verdade elas aumentam também muito rapidamente. Então algumas acabaram sentindo. Mas olha só que linda que tá essas Hércules. Tá muito bonita ela. E essas suculentas aqui, pessoal, vocês vão perceber que elas perderam um pouco da coloração devido à quantidade de dias. Quantidade de dias que elas estão sem sol adequado. Somente muita chuva. Olha aqui os oviferum. Os oviferum aqui. Então muito bonito eles aqui, pessoal. Vou dar uma passada aqui. Ó, aqui são as Kali Argentea, Green Rosé, Polidones. Tem algumas outras que sentiram um pouco mais, as Angel, sentiram. As Peperonia do Labriformes, ó, uma fungou. Mas as outras todas a princípio estão bem, tá bom? Vamos lá, algumas dicas aí, pessoal, para vocês que eu já vou passar aqui, ó. Suculentas que são mais suscetíveis a fungo. Imbricata, pessoal. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 suculentas que acabaram fungando. Tá bom? Essa daqui. Olha só que linda que ela tá. Mas vai precisar um tratamento. Vou ter que entrar com fungicida aqui para cuidar dessas suculentas ali, ó. Lembrando que aqui é a parte onde são matrizeiras, são plantas tiradas para matrizes. Então a gente tem um cuidado com elas aqui, porque daqui que a gente faz a extração muitas vezes para mudas, para nós fazermos as bandejas. As pálida, os Kalanchoe Luciae, esses não estão nem aí para chuva, pessoal.
Esses gostam de chuva. Gostam mesmo. Vamos dar uma olhadinha ali do outro lado ali. Outra espécie que gosta muito de chuva, pessoal. Super bom. Olha aí, ó. Estão muito bonitas elas. Aqui ao lado aqui nós temos as Milky Way. As Milky Way. Sweet Evans. Olha os rabos de raposa, pessoal. Eles estão muito bonitos, eles. Os rabos de raposa. Bronze. Olha só que linda que tá essa mauna. Olha os Aeonio Kunkel. Estão muito bonitos eles, né, pessoal? E olha só que interessante, pessoal. Aqui é uma matrizeira de um Kalanchoe Butterfly. E acabou ventando muito e caiu as mudas deles, ó. Caiu as sementes deles e germinou todas. E olha por onde é que tem. Então, ele, no momento que você vai cultivar ele, pessoal, se bater nele, encostar nele ou der um vento muito forte, é natural dele lançar semente para tudo quanto é lado, lançar essas mudinhas dele que é na ponta das folhas ali, ó. É natural. Se você for observar, olha ali, ó, na matrizeira de Kunkel, o que que tá vindo lá embaixo lá? É os Kalanchoe Butterfly. Vamos dar uma olhada aqui nas nossas matrizeiras maiores. Também, sempre bem drenável o sistema, substrato bem drenável. Essa aqui são as Sweet Evans. Uma matrizeira de Sweet Evans. Tá tudo bem. Matrizeira de White Gilva também. Olha a coloração que ela ainda está numa coloração muito bonita, ela. Essa daqui, pessoal, é as Ellen. Olha só que lindo. Muito bonita. Os Mendozai também. São muito bonitos eles. Faz um tempinho que eu mostrei para vocês essa matrizeira aqui de Angel e não deu tempo de para mim fazer a poda ainda dela. E ela está enchendo cada vez mais, pessoal. Mas coisa boa que está vindo o solzinho aí hoje. Olha só essas Fred Ives. Estão muito bonitas elas. Então essa semana, parando a chuva, a gente vai começar a mexer nessas matrizeiras aqui para começar a fazer as podas, limpeza. Aqui tem outra matrizeira de Ellen, pessoal. Olha só. Olha só a coloração do cotiledon. Muito bonito ele. Vou ter que mexer nessa matrizeira aqui também. Mebina. E outra que eu vou ter que mexer. Vou mostrar aqui para vocês aqui. Nem a placa aparece mais. Essa aqui é uma Yanjin. Vou ter que mexer nela ali também. Olha aí, pessoal, a chuva, ó. Ó. Então, eu acredito que vocês também estejam aí
talvez sofrendo com excesso de chuva, se você tem suculentas ao tempo. Essas aqui eu vou mostrar para vocês aí. Essa semana eu vou tirar as hastes florais dela. E aí eu vou mostrar num vídeo aí para vocês como fazer mudas pelas hastes florais que eu gosto de fazer. Tá bom? Vou mostrar aí para vocês como que nós fazemos aqui. E aumenta, a quantidade que ela aumenta é muito grande mesmo. Vou mostrar aqui uma outra aqui para vocês aqui. Por exemplo aqui, ó, pessoal, eu fiz mudas tudo por haste floral, pessoal. Essa aqui é a melaco. Ó, todas mudas por haste florais. E olha só a quantidade de mudas que nós temos que extrair. Bastante, né, pessoal? Então é isso aí. A gente queria dar uma passadinha com vocês aí na estufa, mostrar como é que tá as condições, os desafios que nós enfrentamos. Nesse lote aqui que acabou pegando chuva bastante tempo aqui, bastante dias. Assim que der uma firmada no tempo, nós vamos fazer uma aplicação de fungicida, tá bom? Fungicida sistêmico para dar uma controlada na parte dos fungos, tá bom? Então o pessoal já pode me perguntar que fungicida que eu uso o Cercobin 875, que o fungicida sistêmico ele funciona da seguinte maneira: ele trabalha de dentro da planta para fora, fazendo o controle de qualquer parte de fungos. Por isso que a gente faz a aplicação deste fungicida. Mas eu vou trazer mais vídeo aí para vocês. Tá bom, pessoal? Abraço a todos e fique acompanhando o nosso canal Universo das Suculentas.